o trem. Essa lata é uma pose ambulante. Prefiro ser essa neta, uma pose ambulante, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Não quis dizer aquilo tudo que eu lhe disse antes. Eu prefiro ser essa neta, uma pose ambulante, do que ter aquela velha opinião formada. Que ter aquela velha opinião formada, sabe? Não pude dizer aquilo tudo que eu lhe disse. Prefiro ser essa meta quase ambulante, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu prefiro ser essa letra, uma pose ambulante, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela.